Será enterrado amanhã o corpo do motorista de 60 anos que morreu em um acidente hoje na rodovia Castelo Branco, em Itu. O ônibus de uma empresa de fretamento de Presidente Prudente bateu na traseira de um caminhão. 17 pessoas ficaram feridas. A frente do ônibus ficou completamente destruída. Nas laterais, as janelas de emergência foram retiradas para que os passageiros pudessem ser socorridos. Segundo a Polícia Rodoviária, o veículo saiu de Presidente Prudente e seguia para São Paulo. O caminhão, que saiu de Nova Canaã, no Mato Grosso, estava carregado com alimento perecível e seguia para o Porto de Santos. O acidente aconteceu por volta de uma e meia da madrugada aqui no quilômetro 80 da rodovia Castelo Branco em Itu. De acordo com a polícia, a pista precisou ser interditada e só foi liberada quatro horas e meia após o ocorrido. Segundo o motorista do caminhão, dois motoristas revezavam a direção do ônibus. Com a batida, o que descansava na hora da colisão morreu na hora. Eu estava, bom, no sentido Santos, né, para finalizar a viagem. Aí estava vindo na minha mão normal. Aí, de repente, eu senti o um baque nas costas. Eu senti o um baque que bateu atrás do caminhão. Aí eu olhei no retrovisor e tinha visto que tinha sido um, um ônibus tinha batido na traseira do caminhão. 17 passageiros ficaram feridos, um deles em estado grave foi levado para o Hospital Regional de Sorocaba. A gente entrou em contato com a Guiartur em Presidente Prudente, mas o proprietário não foi encontrado para falar sobre o assunto. Um funcionário disse apenas que o ônibus tinha sido fretado para uma viagem à capital.